para você que está aqui em frente no mercado ou da venda com ação, para quem será esse carro, esse Palio belíssimo, que é o Supermercado Paulino, vai sortear para você. Promoção acelera em Paulino, em cada R$50 de compras, o cliente ganhou um cupom, colocou na urna e chegou o grande momento do sorteio do carro zero quilômetro do Supermercado Paulino. Para quem será esse carro? Para quem será esse carro? Mas antes do sorteio do Supermercado Paulino, eu já quero saber, aqui no Supermercado Paulino, se tem promoção aí para o final do ano. Será que já tem promoção para o final do ano já? Será que vai ser um carro? O que vai ser, Cristina, e Carolas Edoras, aqui presidente do Supermercado Paulino, é grande da time, tem muita gente. Já tem uma promoção já planejada para o final do ano? Ou eu estou muito curioso e estou adiantando uma coisa? Já tem. Já tem! Já tem, gente boa! O que será, hein, Cristina? Pensou de esperar meio ano para dar o prêmio ao cliente e agora vai dar, a partir de agosto, todo último dia do mês, uma moto zero quilômetro. Não, é brincadeira. E os cupons só serão pagos para aquele mês. Porém, o cliente marcar no mês de agosto vai estar concorrendo a moto de agosto. E a gente separa, depois do sorteio daquela moto, os cupons para outra urna do sorteio de fim de ano. Agosto, setembro, outra moto, outubro, outra moto, novembro, outra moto. Quando for em dezembro, todos esses cupons serão juntos e vão concorrer a mais um carro zero quilômetro. Meu Deus, você passou de palmas no Supermercado Paulino! Amém! Uma moto na moto, uma moto em setembro, outubro, novembro. Meu amigo, coisa de novo, mais um carro zero quilômetro para você. É o Supermercado Paulino, que vai dar muitas motos para você montar a pé nunca mais. E agora, quem será esse carro? E quem será esse carro zero quilômetro? A criança que vai sortear vai ficar lá. A criança vem cá, você. Você vai ficar para lá. Pode subir, vai. Tira o chinelo, tira o chinelo. Tira o chinelinho. Vai. Pode o chinelo mesmo. Pode subir aí. Vai lá. Aê, bota o garotinho aí. Ah, faz um buraco aí, 95 FM, Rádio Corpo, Estúdio ao vivo, pra você, aqui direto do Supermercado Paulino, sorteando o carro zero quilômetro e a TV União, cobrindo tudo aqui, meu amigo. Esse vídeo será o meu blog, cardososilva.com.br, toda a cobertura da TV União pra você. E atenção, atenção, vamos sorteio esse carro, vamos balançar isso aqui, vamos balançar mesmo aí pra gente fazer essa festa pra você. Vamos lá, gente. Vamos mexer aqui, pode, mexe mais, meu amigo, mexe mais, eu vou chutando aqui também, olha só, mexe mais, tá aí, meu amigo, pode me agachar? Pera aí, tô com um pouquinho em cima de mim, tá louco? Vamos lá então. Levanta as mãos, garotinho. José é o nome dele. O José. Levanta as mãos, José. Quando eu falar pega, você pega, José. Quando eu falar pega, José. Pega o cupom, José. Pega, segura um, José. Vem cá. Agosto, uma moto zero quilômetro. Setembro, uma moto zero quilômetro. Aí vai, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, mais um carro zero quilômetro. Serão motos e carros que o Supermercado Paulino vai sortear para você. Eu vou entregar esse cupom para minha amiga Cristina para conferir se está tudo ok. Consta o regulamento, que está todo preenchidinho, todo bacana, com todos os requisitos. Está tudo ok? Pode ser informar o nome? Está bom, informar o nome. E atenção, a nossa comissão já liberou o cupom, está tudo ok com o cupom. Vamos então, qual bairro? Ela!
falei que uma mulher, não é verdade? Olha só, ela trata-se de Verônica Dantas de Oliveira. Verônica Dantas de Oliveira, confere, nossa presidente. Verônica Dantas de Oliveira. Verônica Dantas de Oliveira. Ela mora na rua Maria Leonísio Dantas. Rua Maria Leonísio Dantas Saraiva, número 24, Nova. Número 26, Nova Maricó. Repetindo o endereço, Rua Maria Leonísio Dantas Saraiva, número 26, Nova Maricó. O final do telefone dela é o que aqui? Hein? 30? 50-15 é o final. 50-15 é o final. Vem cá, meu câmera. Vem cá, meu câmera. TV União pra você. Obrigado, irmão. 95 FM. Segura aqui, talvez, que eu vou aqui pra filmar. 95 FM, 106 FM, Rádio Voz do Senhor. Repetindo a nossa ganhadora. Dá mais uma vez pra cá. Segura aqui, repetindo aqui rapidamente. Trata-se da Verônica Dantas de Oliveira, ela mora no bairro Nova Caicó, na rua Maria Leonísia Dantas, Saraiva, número 26. Foi a vereadora do carro 0 km, o Fiat Palio 0 km. Muito obrigado para você que chega com o prêmio número 95, FM 106, Rádio Voz do Senhor. A partir de agosto, uma moto 0 km. Aí uma moto até novembro. Mais moto, lindo caldeiro. Mais um carro 0 km. Sai da programação normal. Muito obrigado aos clientes do supermercado Paulinho. Continue comprando com a economia e caminhando aqui no supermercado Paulinho. Para emissoras. Pega, segura a mão.